Nós estamos falando com Jonathan John Scope, segunda base da equipe de Baltimore Orioles também. John, você está aqui na, naturalmente de 2 anos, para o que está é Crosshaw Baseball Week. Com a Bahia aqui? Bom, aqui vai ser bom. Mas muita. Mais experiência com nossa Bahia foi me ensinando. Então, para nós produzir mais sucos, para a Bahia foi e para o grande meta. Vai mirar de muito não com o teu futuro peloteiro não profissional na caminha? Ah, seguro, seguro. Mira, o peloteiro, young, chiquinho, então, bota correr, bom mês de, bota chiquinho, como também é, whale, spelt, assim, então, como também mira, bota talento, então, bom, mira, o talento, então, nós seguimos ajuda não, não me seguimos progressar, coach ajuda não, e não, ajuda não, mês também, você treina casca, então, mira, o de nós, young e corsona, por lograr na meta também. Você quer uma iniciativa assim, que está algo que tem que seguir para o Pianha? Bom, eu quero que sim. E, mas nós vamos ser mais grande, bem com mais gai de nosso time já for. Conhecemos para bem com a sua gai, a mim também com o pari gai, para o Farti, de tudo aí, para bem com o Kelly, tudo para bem com um pari ainda para ajudar. Então, assim, é o evento de vir mais grande. Okay, seguro, seguro, é para vir muito mais grande, mas eu preciso ir esquitoso. Bom mês, Anha, 2014, como é o Wackback, você vai chegar até o playoff. E Caio Fosso, progressivamente, como te vira bem aqui para 2014? Bom, eu me vira bem aqui para 2014, não, mas tem hope bom. Aunque nós Caio Fosso, pelo menos, não saímos para o primeiro lugar da divisão. Tem Yankees, Boston, Toronto, e um time bom. Então, não saímos para o primeiro momento. Bom, não saímos uma surpresa, não saímos uma sweep. Mas, já, muito assim, é DJ e bom, vamos para 2015. Quando nós vamos chegar, para ir para o playoff, isso é a meta. Jonathan Scope, nós somos Papi Machado e Fildeo, conta que bateu, tá com o Scope, tem que entrar, e o que é o plano para 2005? Bom, seguro, seguro, tu que entrar, e o Fildeo, bateu, tu que bateu bom, gente, bateu entrar, e o sumalo, tá, bateu entrar, e bom, e bateu, é aqui, e por aí, o Open Massimo, por a mim, tá querendo mais experiência, mais aqui, e aí, 2005, eu viro o Open Massimo, tem poder de Deus. Nelson Cruz, vai Seattle, boa opinião. Ah, bom, aí, eu tenho que ir de choque. Bom, por aí, assim, é besta, se você está me pôr, controle, eu também vou controle, e a minha oferta também te quer trabalhar com ele. Didi Gregorius para Yankees, boa opinião? Ah, muito bom, mas eu também vou contra o GM, muito mais tanto, eu também vou contra o Yucorsal. Bom, e eu desejo muita suerte no futuro com o Yankees. Éxito para você também. Obrigado.